Vamos parar aqui num parque de caminhoneiro, galera. Eu quero mostrar para vocês como é esse parque aqui. Vocês vão ver que legal. Como que é a acomodação aqui desse parque. Tá escuro, mas pronto, vai dar para ver alguma coisa. Na sorte ainda a gente vê uma raposas aí, que tem muita raposa para cá. Olha só que interessante. Aqui também é um dos escritórios de uma empresa bastante conhecida, onde muito brasileiro trabalha, que é a Prima Frio. Muito Prima Frio chega aqui. Olha, vamos por aqui já. Vamos entrar por aqui já. Os carros tudo parado. Olha só como eles estão. Bastante caminhão. Aqui eu já encontrei vários brother aqui. O Carlos do Eu e Ela na Boleia, Carlos de Janaína. Encontrei aí o Tiquinho, o Rafael do Casal Truck na Europa, encontrei com ele aqui. O Paulinho, o Neguinho da Tijuca também aqui. Ó, tem um lugar aqui pra nós. Olha essa LS aqui, que top, galera, com o trator. Top demais. A pequenininha aqui ficou com vontade de fazer um xixizinho. E a gente vai ali fazer um xixi e aproveitar aí pra dar uma... Mas não pode demorar muito não, porque é o seguinte, aqui é onde o pessoal para abastecer. Mas a gente para aqui rapidinho, não tem problema nenhum não. Olha só, é na S24. Tá torto aqui. Vamos aqui, vamos aqui, tá bem fininho. Ué, esse cara tá bem aqui. Fogo. Esse cara vai ter que sair dali. Fazendo descanso aí, o que que é? Olha aí. Vamos, filhinha. Arrumar aqui. Não preciso colocar em pausa, porque a gente tá com o horário certo. Vamos chegar de boa, tá bom? Mas eu vou descer e mostrar pra vocês como é que é lá. Né não, filha? Dá um oi pra galera aí, ó. Oi. Fala pra galera se inscrever no canal, filha. Se inscrever no canal... Pra não perder nenhum vídeo. Ah, tá ligado, hein? Vamos lá, olha só. Desce direitinho, hein? Isso, naquele jeito que o pai ensinou. Segurando certinho. Só o ouro. Olha aí, galera. Bate a porta aí, filha. Aí. Ai. Sem dó. Pode bater sem dó, cuidado da mão. Aí. Só o ouro. E a gente... Opa, filha. Vamos aqui. Ela já quer brincar já, ó. Vamos aqui, senão vai chegar uns caminhoneiros pra abastecer. Ó, aqui tem os... aqui as casas de banho, ó. Tá vendo, galera? Aqui é da Total Energia, que é da França, é francesa. E tem esses lugares todos parados. Ó o tamanho aqui, ó o tanto de caminhão parado. E a gente vai ali. Vamos ver se tem gente ali primeiro. Tem gente esperando. Pera aí, filhinha. Tem gente esperando ali. Mas vamos ver se dá pra gente usar pelo menos a casa de banho. Aqui. Ju? Não sei se tem gente aqui, filho, ó. Vamos ver. Aqui pra menina. Mas será que tá usando aqui? Aqui, filho. Viu? Você versa livro, não? Ah. Falei português? Ah, sim. Falei, sou brasileiro. Sou brasileiro, sim. Paramos aqui rapidinho pra usar. Vamos ir. Graças a Deus. Filhinha, pera aí. Olha só o banheiro como é que é, galera, a cabine. Tá meio chujito, né? Mas pronto. Ele limpa sozinho, galera. Galera, tem essa área aqui também, ó. Legal. Abre ali, filhinha. Abre a porta lá. Pra gente ver o que a gente encontra. Aí. Olha essa área, galera. Olha essa área, que luxo, galera. Que top. Ó, tem as máquinas de café. Tem ali o lugar pra você... Segura aqui, filha. Segura aqui que eu... Segura aqui. Isso. Não aperta na... Isso. Cuidado com a câmera se não colocar o dedo. Olha, galera, que luxo essa sala. Olha isso daqui. Você chegar, sentar... Pega um cafezinho, lê um livro, assiste a televisão, as notícias. Olha lá. Notícia que tá tendo.
Cuidado para não dar o direito. Vem aqui, filho. Ó. Aqui a gente tem um micro-ondas para você aquecer a comida. Os caminhoneiros estão ali. Você aquece a comida. Você pode comprar a comida também. Mostra aqui, filho, a lasanha lá, lá. As comidas que você pode comprar. O preço até não tá tão caro, ó. R$3,70 você compra e coisa na lasanha. Mas é comida, aquelas comidas, né? Olha, aqui tem os chocolates para você comer, um café, uns negócios. O café lá acabou. R$1,60 tá legalzinho. E tem umas balinhas também, um Red Bull, uma Coca-Cola, olha só. O M&M's, né, filha, que é gostoso. Um docinho, olha, show de bola, positivo. Então é assim, olha lá fora também, filha. Vamos lá fora ver. Olha lá, tem um joguinho e tudo. Eu tenho um vídeo aqui, galera, que a gente parava aqui, eu e o Jorge Carioca. A gente vinha aqui, brincava. E tinha raposas aqui, ó. Vinha um monte de raposas aqui, cara. Umas raposas vermelhas. Legal pra caramba, bastante interessante. E esse é o espaço, galera. E esse espaço, além de ter aqui na frente, ele tem muito mais lá pro outro lado. Muito legal mesmo. Cadê, filha? Não tem uma bolinha aí, não? Normalmente tem uma bolinha aqui dentro. Não tem do outro lado? Ah, se calhar já perderam a bolinha, levaram embora. Daquele jeito. Então, aí, né, filha? Vamos meter marcha? Uhum. Quer comer alguma coisa? Nossa. Então a gente vai meter marcha, então, galera, daqui. Mas olha que legal, que interessante. Eu vou ter que virar aqui. Eu não sei não se eu consigo virar aqui, viu? Olha só. Colega aqui na rabeta. Não, dá pra vir aqui e virar. É porque às vezes ali, ó. Não, dá pra vir, dá pra virar. Qualquer coisa, ele vai ter que ir pra frente. Vamos, filha, meter marcha então, beleza? Olha lá aí, toda contente. Ó, já chegando um ali. Só o ouro. Aê! Bora que bora! Aí ela gosta. Consegue abrir a porta e subir? Cadê? Ouro, tamo na Volveira 460. Pode abrir, filhinha. Volveira 460, galera. Topzera, top line. Chique, bacano. Vá, sobe direitinho, hein? Isso. Olha aí. Show, com as duas mãos pra não ter problema. Beleza. Positivo, galera? Olha aí a máquina que nós trabalhamos aqui na Europa. A Volveira, um FH460. Bonitona pra caramba também. Lindona, bichona, trabalha bastante. Só o ouro. Agora nós vamos botar pressão. Positiva, galera? Vamos botar pressão porque quem comanda é nós. Positivo? Olha a bagunça, ó. Olha a bagunça. Isso é culpa sua, viu, babá? Olha. Olha. É, porque minha. Ah, ainda pergunta por que minha, por que minha. Se essa bagunça fosse minha, eu mandava arrumar. Eu falei do espaço, galera, porque na hora de sair, você tem que ter atenção com o reboque, cara. Se você não tiver atenção com o reboque na hora de virar ele, você sai pegando tudo. Então você tem que abrir bem e verificar os lados, as laterais. Ele sabe que ele parou num lugar ruim. Mas, ó, passou beijando ali, cara. Passou beijando. O cara que não tem experiência, o cara não consegue virar ali, não. Mas é assim mesmo. Normalmente o cara quando para, ele também, ele tem a noção de parar sem atrapalhar. Ele pode fazer o descanso dele até amanhã ali tranquilo e que ele não vai atrapalhar ninguém. Pelo jeito que ele tá ali, ele não vai atrapalhar ninguém. E a gente segue desse lado, né, filha? Já aliviou, agora só em Lyon, hein? Mais 2 horas pra chegar em Lyon, você aguenta? Podemos atrasar a carga não, hein? Tá bem, filha? Agora é botar... Como é que nós fazemos agora? Pressão. Hã? Fala pros meninos ver lá, ó. É. Agora vai fazer o quê? Vamos botar pressão. Vamos botar pressão, papai. Pressão com P maiúsculo. Positiva? Quem comanda é nós. Positiva, galera. Grande abraço. Vamos que vamos esse ônibus, filha. Uau. Ônibus todo colorido.
Quem comanda é nós. E a gente vai que vai, ó. Ó, segura, filha. Segura. Essa hora que a carga tomba tudo, meu irmão. Tomba tudo por dinheiro. Tá doido? Vamos, galera, entrar aqui na pista, a gente encerra. Vou encerrar pra vocês aqui, ó. Ó, ainda estamos dentro desse parque. Esse parque é enorme, galera. Enorme mesmo. Positivo. Vamos por aqui. Tem que ficar muito esperto que essas carrinhas aqui param assim, ó. Ó, ó o Zé Ruela. Onde que ele vai parar? Tem cabimento? Tem cabimento? Bem na virada, bem na curva, bonitão. Ah, dá licença, né, cara? Vou dar só uma... Se liga, né, tio? Tanto lugar pra parar, vai parar bem na curvita. E ele vem atrás de mim agora, ó. Bora, galera! Bota pressão, né, babá? Agora aqui nós acelera, hein? Agora aqui é pé direito no acelerador. Seta pra esquerda que a gente vai entrar na via de aceleração. Essa via não é pra você diminuir, galera. Essa via é pra acelerar. A galera, quando começa a tirar a carta, ela pensa que essa via, que é quando ela vai entrar na autoestrada, é via pra você entrar devagarinho. Não. Isso é uma via de aceleração. Você entra acelerando com atenção na estrada, né? Mas é uma via de aceleração. Positivo? Deixa um like, deixa um gosto, comenta. Se gostar, gostou. Se não gostar, fazer o quê, né, filho? Não gostar, não gostou, né? Cada um tem um gosto. Chama!